Bom, e aqui nós temos então o eixo virabrequim. O eixo virabrequim, ele vai ligado na biela, que lá em cima vai ligado no pistão. O pistão a gente sabe que é onde ocorre a explosão e gera a força do motor. Extremamente importante que esse eixo aqui esteja bem alinhado, porque senão ele pode dar barulho quando a motocicleta estiver rodando. Notem que aqui a gente tem uma engrenagem ligada na outra. Caso esse eixo fique desalinhado, ele pode provocar aqui um movimento nesse sentido e vai aliviar e dar pressão na engrenagem. E isso pode causar um barulho, porque uma hora ela vai trabalhar prensada uma na outra e uma hora ela vai trabalhar folgada, longe uma da outra. Além disso, se ficar desalinhado, ele vai causar vazamento nesse retentor aqui, ó, porque ele vai danificar o retentor e isso pode causar um vazamento. Outra coisa que acontece também é que gera uma folga nesse eixo e também gera vazamento, porque o virabrequim vai trabalhar, como eu falei, prensando e aliviando a pressão aqui nessa engrenagem, e isso vai forçar esse eixo para cima e vai danificar essa parte aqui da carcaça e vai criar um vazamento.